Boa tarde, meus amigos. Olha eu aqui de novo para fazer um bate-papo aí com um grande empreendedor. E vai ser o amigo Christian Barbosa, um grande especialista em gestão do tempo e produtividade. Vamos entrando aí. Isso já está aqui. Olá, Jungui. Olá, cadê você Tudo que não bom? apareceu? Opa, meu amigo. Tudo jóia? Por onde andas? Eu estou aqui pelos Estados Unidos. O tempo está ótimo aqui. O Covid está mais ou menos sob controle, pelo que estão falando aqui, mesmo com a reabertura. Enfim, vamos que vamos, né? 2020 não está sendo um ano fácil para ninguém. Pois é, rapaz, um ano difícil para todo mundo, né? Essa crise de saúde aí. E agora, os gafanhotos na região sul do Brasil, né? Os gafanhotos, você ouviu falar? Vi, mas A eles estão tempestade de chegando gafanhoto. mesmo? Eu vi os gafanhotos, vi a tempestade que deu ontem em Santa Catarina, né? Tá fácil não. Pois é. Essas coisas ruins acontecendo, mas se Deus quiser, tudo passa. Tudo na vida é passageiro, né? Sem dúvida. Acontece o que acontecer, até o sol dos piores dias se põe, né? É Pois é, amigo, é um verdade. grande prazer ter você aqui conosco, né, para a gente falar um pouco aí sobre um tema que você é especialista, gestão do tempo, produtividade. Eu vou apresentar você aqui para o meu pessoal. Pessoal, vamos chamando aí os colegas, um aviãozinho aí para que tenha bastante gente aí. Porque vamos passar uma hora do nosso tempo aqui trocando ideias com vocês, passando algumas lições de vida aí para vocês, um pouco de nossas experiências. Vamos chamando aí, cada um chama pelo menos 20 aí, né, Christian? Isso aí, ó. Só vim Vamos aqui no lá. aviãozinho, ó. Clica aqui, escolhe os cinco amigos que estão ali em primeiro e fala para eles que eles precisam vir aqui porque eles precisam de mais tempo na vida. Exatamente. Vamos aprender como otimizar o tempo para ser mais produtivo, né? Porque usar o tempo é de extrema importância na vida da gente. Eu queria apresentar você aqui para o meu pessoal, Christian. E já desde já aceito, né? Você me convidou anteriormente para fazer uma live com você, depois para o seu público. É só marcar que depois a gente faz um bate-papo aí. Eu vou falar um pouco sobre empreendedorismo e sobre a minha história de vida aí para o seu É pessoal. fantástico, né? Tá Que é joia? incrível. Eu queria dizer, meus amigos, que o Christian Barbosa, que é sócio do Instituto Êxito de Empreendedorismo, já tive a oportunidade de entrevistá-lo lá no meu programa Vencer S.A., Lições de Empreendedores de Sucesso, e já quero adiantar para vocês que a gente vai retomar o programa, a quinta temporada do programa, já agora em julho. Vamos entrevistar grandes nomes do empreendedorismo nacional e, como fruto das entrevistas, nós publicamos já dois livros, né? Inclusive, Christian está na segunda edição do livro, que saiu pela editora Novo Século. Daqui a pouco você vai receber, Christian. Já está publicado online na Amazon, Vencer S.A., Lição de Empreendedor de Sucesso, volume 1 e 2, e você participa do segundo volume, né? Você está sabendo, né? Estou sabendo, muito bom. Pois é, e vamos retomar o programa para publicar o terceiro e o quarto volume. Mas Christian Barbosa se tornou aos 15 anos, meus amigos, aos 15 anos de idade, o profissional da Microsoft mais jovem do mundo. Para vocês terem uma ideia, ele é workaholic, né? De tanto trabalhar, adoeceu e precisou mudar de vida, seu estilo de vida. Foi aí que começou a aprender sobre produtividade e gestão do tempo, né? Precisou sofrer para poder se especializar em gestão do tempo para ser mais produtivo. Hoje já tem seis livros publicados, né? Entre eles, um livro que é best-seller, A Tríade do Tempo. Inclusive, eu tenho esse livro, que fui presenteado, recebi esse livro do Christian. Super interessante, exatamente, A Tríade do Tempo, que ajuda as pessoas a serem mais produtivas na vida. Christian é especialista no assunto e atua ensinando como aumentar a produtividade, ter uma vida mais tranquila e equilibrada. Ele é empreendedor. É, sócio do Instituto Êxito de Empreendedorismo, consultor empresarial, trabalha para
várias empresas no Brasil e no mundo, investidor anjo também, como eu, focado em tech startups e criador da metodologia TRIAD, que se tornou referência em produtividade. Bem-vindo, querido amigo. Antes de começar o bate-papo, eu queria dizer que ao final, amigos, chama aí o pessoal aqui no aviãozinho, ao final a gente vai publicar essa live, né, aqui no nosso feed, vai ser publicada também na plataforma do Instituto Êxito de Empreendedorismo, e os melhores comentários vão receber esse livro aqui, Passos, o Sucesso é para Todos, né, onde eu trato dos passos para transformar os seus sonhos em realidade. O Sucesso é para Todos, o livro, que é o manual do livro Fábrica de Vencedores, editado pela editora Novo Século. Os melhores comentários, então, vocês, ao final da live, que comentar aí na publicação que a gente... Eu vou botar um desafio aqui. Se a gente chegar em 350 pessoas aqui na live, então você vai ter que chamar seus amigos, você vai ganhar também o Trilha do Tempo. A gente vai sortear o Trilha do Tempo. Eu vou mandar depois lá pro time de Janguier, ele vai fazer o sorteio aí, o livro dele e um Trilha do Tempo também, se a gente chegar em 350 pessoas aqui na live. Muito bem. Então aí cada um chama aí pelo menos 20, né? Aqui, rápido, 20 pessoas para receber o livro, vai receber o Sucesso para Todos, aqueles que comentaram, e também receber a Trilha do Tempo aí, se a gente chegar a 350, né? Realmente. Isso aí, vamos botar uma meta. Metas são boas, metas ajudam no tempo. Meta tem que ser alta, grande. Se você achar que a meta está alta, não diminua a meta, aumente os seus esforços. Então, em vez de 20, chama 40 aí. Isso aí. E se chegar a 500, a gente dá mais um livro de cada, tá? Exatamente. Se chegar a 500, mais um livro. O objetivo é que a gente tenha mais gente para poder compartilhar as nossas lições, compartilhar nossas experiências, nossas histórias. Não é isso, Christian? É uma coisa que eu percebi, né, o Instagram, sempre quando eu faço live assim, com outra pessoa, ele acaba não entregando esse conteúdo, as pessoas não veem. Então a gente já fez alguns testes, inclusive com o sistema. Por exemplo, a gente está aqui com 173 e geralmente quando eu entro sozinho, logo de cara, a gente tem uns 200, 300 pessoas. E aí depois vai crescendo, bate aí até quase 1000 pessoas. Mas quando a gente está em dupla, eu vi que o Instagram ele nunca entrega bem. Então esse é um problema, então a gente precisa pedir ajuda das pessoas para convidar os amigos aqui, para a gente ampliar os nossos... Mas você acha que é o próprio Instagram que não entrega, né? Porque realmente quando eu entro sozinho também tem muito mais gente. É, no início. Tem alguma coisa com relação a lives em dupla. Eu andei até dando uma procurada com relação a isso, e algumas outras pessoas também comentaram esse comportamento aqui nos Estados Unidos. Mas não dá para saber, né? O algoritmo do Instagram é um segredo. Apesar das pessoas tentarem toda hora querer desvendar ele, especificamente é difícil de fazer isso. Eu tenho um amigo que trabalha no desenvolvimento do Insta, inclusive no algoritmo mesmo, ele me fala muito poucas coisas. Ele às vezes fala uma coisinha ou outra ali, aí fala, mas isso aqui, aí você, não posso te falar, isso aqui a gente tem um contrato de emprego e tal. Então não dá para ficar fazendo adivinhação, né? Pois é. É por falar em lives sozinho ou com duplas, esse mês de julho eu ainda não decidi, eu vou fazer uma série de 21 lives chamada Fábrica de Vencedores, onde eu vou passar habilidades socioemocionais, habilidades técnicas, ou seja, vou passar tudo aquilo que eu aprendi ao longo da minha vida, não habilidades cognitivas, né? Nada de direito, mas habilidades socioemocionais, o que eu aprendi ao longo da minha vida, para que vocês possam também aprender e se desenvolver e criar os empreendimentos de vocês. Então eu vou avisar depois. Mas, Christian, comece contando aí um pouco aí da sua história para o nosso povo, resumidamente, aí para depois a gente entrar no tema aí, gestão do tempo. Bem, foi isso que você falou. Eu, com 15 anos, eu passei numa prova da Microsoft, aí abri a minha empresa. Era uma empresa de desenvolvimento de software e tecnologia. A gente fez os primeiros portais de internet do Brasil e, quando eu estava com 18 anos, essa empresa tinha centenas de funcionários. A gente faturava milhões de reais, a gente era uma das líderes no mercado brasileiro. Estava começando a expandir a empresa para fora. E aí, trabalhando demais, eu comecei a ficar muito doente. Eu trabalhava de segunda a domingo, literalmente, 12, 16 horas, porque moleque, né? Ganhando meu dinheiro, assim, o dinheiro nunca foi o meu objetivo final. Eu, com 16 anos, já estava com a minha independência financeira para essa vida. Mas não é, a questão nunca foi dinheiro, a questão foi sempre eu queria mais projetos, eu queria aprender mais tecnologia. E nessa ânsia da gente fazer e de aprender como empreendedor tem, eu trabalhei aí
é até o ponto que eu fiquei doente. Comecei a ter um refluxo, que virou uma gastrite erosiva, que virou uma úlcera, e depois virou um tumor no meu tubo digestivo. E foi aí que o médico falou: cara, você tem 18 anos para ter um tumor no tubo digestivo, você já está no ponto. Eu vomitava sangue, gente. Nossa. O médico falou assim: meu, se você não parar, se você não mudar, você vai vir aqui para coisa pior, cara. Ele assim, você tem que mudar radicalmente o estilo de vida. Aí ele falou assim: ó, faz um curso de yoga, meditação, gestão do tempo. E quando ele falou isso, eu achei idiota. Aí eu comentei com a minha secretária e ela me escreveu num curso de gestão de tempo. Na época era uma empresa chamada Daily Runner. E aí eu fiz o curso desses caras, depois fiz outros cursos de produtividade, virei instrutor de grandes consultorias nesse assunto, como um hobby, porque mudou minha vida. Mudou minha vida, eu, como nerd, fiz o curso várias vezes. E ele falou assim: cara, dá o curso pra gente, porque você é um case de mudança e também você pode ensinar aqui para a gente no Brasil. Aí fui instrutor da Franklin Covey também, do Stephen Covey, enfim, de vários. Aí depois de uns anos eu falei o seguinte: cara, eu tenho uma empresa de software gigante, eu vou criar um software de produtividade. Eu vi isso como um business, o software era o business. E aí eu fiz um software, esse software eu coloquei um pouco desses métodos, e aí esse software teve um boom de gente usando, e aí com base nos dados do software eu descobri coisas que funcionavam e que não funcionavam em produtividade, com base estatística, Janguê. Sem achismo, sem dizer o que funciona para mim ou o que vai funcionar para você. Eu não gosto de nada disso. Eu sou o cara, tô até com paper aqui, ó. Eu sou o cara que gosta de baixar paper e ler os papers e falar com o pesquisador e perguntar e ser crítico. Não que eu não vá errar fazendo isso. Claro que todo pesquisador, toda pessoa que vai lá, erra. Mas ó, a gente erra menos. Por exemplo, eu tô aqui escrevendo meu livro, um livro novo que eu vou lançar. Tô no oitavo livro. E aí, todo livro meu demora, porque sou eu que escrevo e tem pesquisa. Então, eu fui escrever hoje sobre a evolução da produtividade, né? Aí eu estava descobrindo o seguinte: o primeiro smartphone do mundo não foi o iPhone. O primeiro smartphone do mundo foi um smartphone lançado em 92 pela IBM. Olha que loucura, né? E ninguém viu isso, mas 50 mil pessoas compraram esse smartphone. E aí eu fui pesquisar. Se eu coloco no livro que o primeiro smartphone foi da IBM, eu ia estar cometendo um crime. Com relação à história. O primeiro smartphone tinha sido o iPhone, como muita gente fala, né? O primeiro smartphone foi da IBM. Então, assim, eu evito passar coisas assim em branco pesquisando. E aí, enfim, eu vendi minha empresa depois, aí depois abri outra empresa, abri uma empresa de investimentos, abriu a Tríade, que é uma consultoria focada em produtividade. A gente cresceu aí para mais de 30 países, mais de 4 milhões de pessoas testadas em produtividade. A gente tem 2 milhões de pessoas em treinamento presencial no mundo, que foi uma marca absurda. E, enfim, e aí é o que eu tenho feito aí nos últimos anos. E Dois hoje milhões a gente treinou presencialmente dentro das maiores empresas do mundo 2 milhões de pessoas. E quando a gente fala presencialmente, são treinamentos acima de 4 horas. Então não outro conta palestra. mas Então, presencialmente você manda um instrutor lá, é? nós temos instrutores nossos. E no mundo, a gente criou uma rede de pessoas que podiam replicar esse conteúdo. Eles pagavam os royalties para a gente. Então, a gente conseguiu expandir muito forte aí, mundo afora. Que legal. Como é o nome da empresa hoje, Christian? Sua Tríade empresa? PS. Tríade PS. No Entendi. Brasil, das 1.000 maiores empresas brasileiras, a gente atendeu 54%. Então, pensa Cara. numa grande empresa. No mundo, a gente atendeu 8%. E eu tive uns casos muito legais, por exemplo, eu tive a oportunidade de treinar um dos. O CEO da Toyota, que veio do Japão, ficou comigo 4 horas inteira para aprender o que que a gente estava ensinando para a equipe dele, que a gente treinou, sei lá quantas mil pessoas na Toyota aí, em vários lugares do mundo. Enfim, eu tive umas experiências bem bacanas ao longo desse tempo. Que legal, deixa eu te falar. Eu tenho uma vida parecida com a sua, né? Porque eu também tive, por conta de muito estudo, de muito trabalho, eu fiquei doente também. Problema de refluxo também. Tive que fazer duas cirurgias, porque Caramba. trabalhava, estudava dia e noite. Até hoje trabalho muito, mas comecei a controlar mais a ansiedade, mais o tempo. Apesar de não ter feito os cursos seus, né? Tem o seu livro, comecei a ler, mas ainda não terminei. Mas também tive problema e tive que fazer duas cirurgias. Tive que controlar. E também as pessoas me perguntam se eu trabalho, se o objetivo meu é dinheiro. Não. Dinheiro tem que ser apenas uma consequência, né, Christian? É Porque isso aí. a gente tem que viver com propósito, né? Porque viver com propósito é viver de verdade, né? O resto é apenas sobreviver. E é isso que a gente tem feito. Porque a riqueza não pode ser só a financeira, né? A riqueza tem outros tantos tipos de riqueza que são tão ou até mais importantes que o dinheiro, conforme você disse, principalmente a saúde, né? Sim.
principalmente num momento como esse, a saúde, a família, a riqueza espiritual, o conhecimento hoje é um grande tipo de riqueza, e o dinheiro tem que ser consequência, as pessoas ficam lutando aí pelo dinheiro, quando na realidade tem que procurar ser rico de outra forma, porque o dinheiro vem como consequência, como aconteceu com você. Mas me diga aí, como as pessoas podem desenvolver uma melhor gestão do tempo aí? Bem, a primeira coisa, Jangue, é as pessoas realmente quererem ter mais tempo. Porque as pessoas, é uma falácia. Muita gente vira e fala o seguinte: ah, eu estou correndo, a minha agenda está cheia, eu não tenho tempo, eu não consigo fazer porque não deu tempo. As pessoas adoram inconscientemente falar isso. Já parou para pensar que isso daí é um dos fatores que mais impede as pessoas de terem tempo? Porque quando ele reforça isso para os outros, que a agenda está cheia, que ele está correndo, que ele não consegue dar conta disso, inconscientemente ele está se valorizando por isso. Ele acha que estar ocupado, que estar cheio de coisa, é uma coisa que dá status na sociedade. E, infelizmente, Janguê, é uma verdade. Dá status na sociedade. Se eu e você tivéssemos fazendo essa live aqui, da piscina, eu na piscina, você na piscina, o que não mudaria em nada o nosso conteúdo? Muita gente aqui critica a gente. Olha só, os caras estão aí aproveitando a vida boa. Né? Por quê? Porque as pessoas acham que trabalhar é o que você faz enquanto todo mundo está fazendo. E eles não entendem que, se a gente não mudar essa percepção, a gente não está trabalhando. A gente está, na verdade, sendo cada vez mais improdutivo e a gente está vivendo o que a sociedade espera que a gente viva. Então, o primeiro passo é você tem que parar de correr e começar a andar. Você tem que aceitar internamente que você não precisa estar ocupado o tempo inteiro, que não é chique você estar com uma agenda cheia. Você tem que primeiro querer ter tempo. A partir do momento que você quer ter tempo, aí sim você tem que aprender primeiro como que você treina o seu cérebro para desenvolver modelos mais produtivos. Porque o nosso cérebro, e a gente, eu botei muito dinheiro em investimento em pesquisa, com relação ao cérebro produtivo. E é muito interessante o que o cérebro realmente muda na produtividade das pessoas. Tem uma área que atrás da nossa testa, chamada de córtex pré-frontal, que é a área da produtividade, que é a área que toma decisões, que planeja, que prioriza. E essa área pode ser desenvolvida para você ter mais performance. Uma delas, tem um monte de outras coisas relacionadas a isso. Mas tem que treinar isso aqui. Para treinar isso aqui, você tem que ter duas coisas. Primeiro, você tem que ter métrica. Você não consegue fazer nada, você não consegue mudar aquilo que você não consegue medir. Então, eu gosto de uma produtividade baseada em números. Mede antes, mede depois, para você próprio ver o resultado e não depender de nenhum guru. Terceiro, metodologia. Você tem que ter um método. E aí, por isso que eu falo do método Triage. O método vai te ajudar a dar o passo a passo de como fazer. Quarto, você precisa de ferramenta. O que é ferramenta? Pode ser um caderno, pode ser um quadro branco, pode ser um Outlook, pode ser um NeoTriage, não importa o que seja. A ferramenta ajuda você a aplicar o método, ter as métricas para você ver como que você está indo e influenciar o seu córtex pré-frontal. E por último, é persistência, porque nada muda do dia para a noite. O que a gente descobriu é que as pessoas demoram entre 5 a 7 semanas para realmente romperem aquela barreira improdutiva delas. Então, ou seja, precisa de muita persistência. Aquela história dos 21 dias que o pessoal fala aí do hábito é a maior mentira do mundo. Aliás, 90% do que as pessoas falam de hábito hoje é tudo errado, é tudo mentira. No domingo, inclusive, eu vou fazer uma live com um neurologista que formado em Harvard, e a gente vai falar sobre que o poder do hábito é um livro muito mentiroso, a gente vai falar sobre uma série de coisas que o cérebro mesmo fala sobre hábito. Legal, né? A questão da gestão do tempo. E nesse livro aqui meu, Christian, eu falo de alguns passos, né, para que o empreendedor tenha sucesso. Chama-se o livro Fábrica de Vencedores. Eu li esse livro. Você leu? Você Muito gostou, bom. não? Gostei? E eu falo sobre. Eu nem tinha lido seu livro ainda. Eu falo sobre a otimização do tempo, né? Eu digo no livro que o tempo e a vida são grandes professores, né? A vida ensina a fazer bom uso do tempo. E o tempo ensina o valor da vida, né? E ambos são finitos como as águas de um rio. Uma vez passados, não voltam jamais. Logo, aproveite muito bem o seu curto e finito tempo, porque quem mata o tempo não é assassino, é um suicida, porque está matando o bem mais precioso que tem na vida, né? Quando você Verdade. mata o tempo, você está matando o bem mais precioso que tem na vida. Então, você está matando algo que é seu. Logo, você é um suicida. E eu digo que é comum as pessoas se queixarem que não têm tempo para nada, né? Entretanto, o tempo é o bem mais democrático do mundo, pois é igual para todos. O dia tem 24 horas, 1.440 minutos e 86.400 segundos, eu digo no livro, iguais para todos. E não é a quantidade de tempo que vai fazer a pessoa produzir e gozar mais na vida, mas a forma como ela organiza e otimiza
o tempo, né? Porque tempo é questão de prioridade. Como o dia tem 24 horas, dá para fazer muita coisa. A pessoa pode dormir 6 horas, como eu, trabalhar 12, como eu, que eu gosto de trabalhar, e ainda sobram 6 para estudar, para fazer o que quiser, para se divertir, até para namorar. Então, questão de otimizar o tempo, pessoal. Vocês que estão assistindo aí, as pessoas que não conheciam o Christian, precisam adquirir o livro dele, A Tríade do Tempo, né? Que é um livro extraordinário que ele tem aí, vai, inclusive vai sortear ao final. Por isso, chame aí, É, mas ó, tá vem aqui próximo. no Tá aviãozinho, próximo, tá bateu próximo. 350, a gente É, sorteia um entendeu? pois é, para otimizar o tempo e gerar mais produtividade, viver melhor, gerar produtividade não só no, nos negócios, mas na sua vida. Você ser produtivo em sua vida, você ser um empreendedor de si mesmo, empreendedor da sua família, para depois empreender no negócio. É de extrema importância que você aprenda a otimizar, organizar o seu tempo. Mas tem aquelas pessoas que ficam procrastinando, né, Cris? Procrastinação é um dos maiores ladrões de tempo, né? Ensina aí como é que evita a procrastinar, sabotar. A pessoa fica se sabotando, procrastinando e não consegue realizar as coisas. É, esse é um problema que foi um tema de um livro, de um ano de pesquisa. E a primeira coisa que a gente tem que entender é o seguinte: não existe como você tirar a procrastinação da sua vida para sempre. Porque a procrastinação faz parte do ser humano. Você procrastinar é algo natural. Então, assim, aceita isso, primeiro ponto. Agora, você tem que retirar da sua vida, reduzir da sua vida, a procrastinação prejudicial, que é aquela que realmente impede você de ter os resultados. Então, a primeira coisa que você tem que fazer para reduzir é entender por que que eu estou procrastinando. Existem várias formas do que a gente procrastina. A primeira, por exemplo, a gente tem a tendência a procrastinar coisas complexas, difíceis, coisas muito demoradas. Então, esse é o primeiro padrão de adiamento que a gente tem. O que a gente faz com relação a isso? A gente tem que pegar e a gente tem que quebrar essas atividades em atividades menores, atividades mais fáceis de serem feitas. Por exemplo, Janguei aqui, que é um dos maiores especialistas em educação no Brasil, pode falar isso com certeza. Aliás, eu queria ter uma pesquisa sobre isso. Eu não sei quanto por cento dos alunos de graduação deixam o TCC para a última hora. Porque se você for para pensar, o TCC é uma das coisas mais adiadas que tem na faculdade. As pessoas enrolam até o professor ir lá e falar, cara, você tem que fazer, você tem que fazer. Enfim, por que que o TCC ele é tão procrastinado? Porque ele é uma coisa grande. As pessoas pensam o TCC como uma coisa grande. Agora, se o cara se dividiu o TCC dele em pequenos pedacinhos, o primeiro pedacinho vai ser, por exemplo, a escolha do tema. O segundo pedacinho vai ser criar os tópicos desse tema, os assuntos que vão ser discutidos. Terceiro pedaço pode ser aprovar com o seu mentor lá, ou com o cara que vai estar guiando você dentro desse TCC, com o professor que vai estar orientando você no TCC. Então, assim, são pequenos pedaços. Se você fizer um pedaço desse por semana, ao longo de um ano, isso ficou super leve. Então, assim, a primeira coisa é, o complexo pode ficar mais simples, o complexo pode ficar mais fácil. Segunda coisa é justamente isso. As pessoas têm a tendência de usar todo o tempo que elas têm disponível para fazer algo que tem para fazer. Existe uma lei, inclusive, sobre isso, uma lei chamada Lei de Parkinson, vem da engenharia de materiais, que é o seguinte: se eu pegar um copo de água, por exemplo, e derramar essa água na minha mão, a água vai ocupar todo o espaço que ela tiver disponível até que o atrito o retenha. O que eu quero dizer com isso? Se você tiver, por exemplo, alguma coisa que te colocar o seguinte: olha, você tem um ano para fazer o TCC, você provavelmente vai levar entre 10 meses e um ano, ou até de um ano a 14 meses, né? Ou seja, porque você vai ocupar todo o espaço que você tem. A mesma coisa, por exemplo, quando a gente fala de reuniões. Por que que as pessoas fazem reuniões de uma hora? Porque você vai no Outlook, lá no Google, você bota dois bloquinhos de uma hora no celular, de meia hora, que dá uma hora que fica mais fácil. Então você vai para a reunião, às vezes quando a reunião está com 40 minutos, às vezes tem gente que até enrola para ocupar o tempo inteiro, para bater a uma hora. Então, assim, se você começar talvez a definir prazos menores para você, talvez você consiga atender isso. Uma das coisas que a gente descobriu na metodologia, com pesquisa, acontece, quando a gente faz as pessoas mensurarem as tarefas, eu falo isso desde 2002, e as pessoas me criticavam no começo: nossa, que absurdo, só tem que mensurar tarefas. Eu falo assim: não, você tem que botar duração. Porque quando você bota duração, por mais que você erre, se é para mais ou se é para menos, você criou o quê? A lei de Parkinson na tua cabeça, você criou um limite para aquele tempo. Se passar um pouquinho ou passar menos, ótimo, mas isso faz também com que aqueles perfeccionistas se limitem numa duração mais ou menos já pré-condicionada que você colocou. E a gente descobriu que esse é um dos fatores que faz a produtividade das pessoas realmente darem uma guinada, assim. A comparação é gigantesca com quem faz só listas e quem faz listas com duração. Porque o que é o tempo se não uma matemática?
Como já havia falado, assim, ele tem 12 horas por dia de trabalho. Se ele planejar 12 horas, ele vai furar. Por quê? Porque tem coisa que ele não está prevendo, é impossível de prever tudo. Então, assim, se ele colocar 10 horas, se ele colocar 9, 8, 11, e tiver sempre um espacinho no dia, esse espacinho, ele se acomoda com coisas novas que vão surgir, e se não surgir nada, aí você se dá de presente mais tempo para a família, mais tempo para você, para o teu lazer, para o teu esporte, para o que for. Então, a gente tem que parar para pensar sobre isso. Eu vou falar para o empreendedor. Por que que o empreendedor tem que trabalhar 5 dias na semana? Quem falou que ele precisa trabalhar? Quem falou foi o padrão da sociedade. 5 dias, tem que trabalhar todos os dias. E se você trabalhasse um dia a menos? Eu, quando mudei para os Estados Unidos, eu comecei a ir muito menos tempo dentro da minha empresa. Eu estava em empresa, tocando, centenas de pessoas fazendo, e a gente começou a, literalmente, menos. Eu ia para a empresa 5, 6 vezes, às vezes, no ano. E a empresa funcionava, crescia, não tinha nenhum grande problema que fizesse a empresa perder sua performance. E aí eu falei, caramba, o que fazia eu ir na empresa todo dia era o meu próprio padrão. Agora que eu estou distante, a empresa funciona do mesmo jeito. Então, uma coisa que eu vendo a ideia para os empreendedores é, faça uma semana de 4 dias. Torne isso mais produtivo. E esse último dia que você não está trabalhando literalmente, usa ele para pensar na estratégia, para pensar em desenvolvimento de novos projetos, em parcerias, em coisas novas, que não é só o teu trabalho maçante. Quando você vê, você está criando uma série de coisas. Como o Janguia falou, como eu faço. A gente tem múltiplos investimentos em empresas diferentes. A gente não depende de uma única receita. Por quê? Porque isso ajuda você a crescer como profissional, ajudar mais pessoas, empregar mais pessoas, que é o nosso papel social como empreendedor. Enfim, e você ainda criar mais segurança para a tua vida financeira e para os teus próprios negócios. E esse último dia pode ser feito para isso. Enfim, devagando aqui. Muito legal. Agora, para a pessoa começar a otimizar o seu tempo para gerar produtividade, depende muito da força de vontade dele, depende da disciplina, né, Cristian? Eu costumo dizer que a disciplina é a mãe e o pai do êxito. Se você não tiver disciplina, você não consegue realmente otimizar o seu tempo para gerar produtividade. E como você falou, as pessoas se fixam num padrão, né, e por conta do padrão. É por conta de um modelo, né? Eu comecei a trabalhar muito me modelando ao meu pai, né? Porque eu costumo dizer que para você ter sucesso, uma das características é você se modelar alguém que já passou pelo caminho árduo daquela história, né? Do empreendedorismo, por exemplo. Meu pai sempre trabalhou muito, então ele acordava de madrugada, trabalhava até a noite, então eu via sempre ele trabalhando, então eu aprendi a trabalhar muito. Eu me modelei, eu comecei a imitar aquele padrão e até hoje eu não consigo deixar de trabalhar, embora não tenha dia para trabalhar, mas também não tenha dia para me divertir. Eu mexo com a minha Exato. vida. Eu trabalho de noite, trabalho de madrugada, trabalho à noite, de madrugada, trabalho sábado, domingo, feriado, mas também me divirto sábado, segunda, terça. Não tem hora. Então, a vida tem que ser isso, né? Você tem que trabalhar bastante, mas tem que se divertir bastante, tem que fazer uma mesclagem das coisas que possam fazer você feliz, né? A Acho vida que essa é a grande fórmula, Jandir. As é. pessoas, elas estão tão condicionadas que diversão é só no sábado e domingo. E elas não entendem que não. Às vezes o empreendedor no sábado ele está tendo ideias, que às vezes na quarta-feira ele está indo velejar, por exemplo. Então, assim, tanto faz. Eu acho que a gente está muito fechado no que é um padrão de produtividade. O mundo está muito diferente hoje. Ô, Christian, fala aí sobre o livro Tríade do Tempo, pessoal, que é um best-seller, e também dos outros livros seus aí, para que as pessoas O possam Tríade do Tempo conhecer. é meu primeiro, é o meu xodó, né? Esse é um livro que começou nessa pesquisa. Eu lancei ele em 2004, a primeira edição, e eu reescrevi ele 5 vezes. A última vez que eu reescrevi foi em 2018, lançamos em 2019, que tem sempre atualização, coisas novas. O Tríade, eu falo um pouquinho dessa pesquisa, eu falo um pouco desse método de produtividade, eu falo como que eu cheguei em algumas certas técnicas do método Tríade. Eu ensino o um indicador para as pessoas poderem medir sua produtividade antes e depois. Esse indicador está online também, que é o teste da Tríade, que centenas de escolas de coaching mundo afora utilizam. Enfim, então ele é um livro para quem quer aprender sua produtividade. Ele é um livro. Eu não tenho achismo ali, o que eu estou falando ali tem algum tipo de avaliação, de teste, uma pesquisa, uma referência de alguém. Então, e quando não tem, eu falo que, olha, isso aqui é uma opinião particular minha, que isso realmente pode ser eficiente. Então é isso, eu não gosto de enganar pessoas. A segunda coisa que eu tenho é outro livro, O Equilíbrio e Resultado, que é o Por que as pessoas não fazem o que deveriam fazer, que é uma pesquisa sobre procrastinação, por que acontece o que não acontece.
Eu escrevi um livro, Você, Dono do Seu Tempo, que não está mais disponível, mas eu vou relançar em breve, que foi uma pesquisa com mulheres. Como que as pessoas realmente podem, como que as mulheres podem melhorar o tempo delas. Foi uma pesquisa muito bacana, porque eu mudei como pessoa, entendendo esse universo feminino. Eu lancei outro livro chamado Estou em Reunião. O Estou em Reunião veio de práticas de consultoria. A gente dava consultoria para as grandes empresas para reduzir tempo em reuniões. A gente reduziu milhões de reais em reuniões. Para você ter uma ideia, a cada 100 funcionários que fazem reuniões hoje, uma empresa desperdiça em média de 600 ou 800 mil reais por ano com reuniões completamente inúteis. Então, faz a conta do desperdício. E a gente pegou um pouquinho desses programas e a gente colocou nesse livro. Aí tem os 60 Estratégias das Pessoas Produtivas, que é um livro que eu peguei estratégias muito pontuais, ajudei as pessoas a verem. Eu lancei um único livro que eu não escrevi, foi o meu último livro mesmo, que é o De Tempo ao Tempo, que é um livro que eu escrevi com meu irmão. Meu irmão é um cara genial, fez letras, fez história, fez direito, e ele é um ghostwriter, ele escreve para os outros. E ele fez um livro tão bacana que eu defini mais uma ideia, porque o Vitor me apresentou o livro todo, eu falei, Xande, eu nem vou mudar o livro, e por honestidade com as pessoas, eu vou colocar seu nome na capa, porque não fui eu que escrevi esse livro. Então, é o meu livro pelo meu irmão, ele está na capa do livro também, porque o texto é dele, foi um texto genial, eu não teria feito melhor. E agora estou escrevendo um novo livro sobre o futuro da produtividade. Eu tenho, como especialista nesse assunto, eu tenho que olhar o seguinte: o que vai vir nos próximos 10, 20, 30 anos? E isso, Janguê, esse livro está me assustando demais, porque eu comecei a pesquisar o que vai acontecer com as pessoas em si nesse novo mundo. O que o Covid está gerando de desemprego, e os números não estão certos ainda, mas vamos supor que o Covid gerou de 500 milhões a 1 bilhão de pessoas desempregadas no mundo nesse período. Essas novas tecnologias que estão vindo aí de inteligência artificial, de automação, de robotização, de biotecnologia, a gente está falando de um desemprego de talvez 3 a 5 vezes o que foi o Covid. E o pior é que a maioria das pessoas não estão nem entendendo o que está acontecendo na vida delas e no dia a dia delas. Elas não estão entendendo que isso não é alguma coisa do futuro, que é daqui a 5, 10, 15 anos. Elas estão entendendo que isso já é agora. Aqui nos Estados Unidos e na Europa, o que começou a acontecer foi muitas empresas que demitiram 300, 500, 600 funcionários não vão repor essas vagas. Por quê? Porque eles automatizaram, eles desenvolveram alguma tecnologia para fazer, eles conseguem tocar com menos pessoas. O que significa que nós vamos viver uma época que começou agora com o Covid de menos oportunidade de emprego. O que significa que se as pessoas não tiverem entendido como se reposicionar nesse novo mundo, elas literalmente vão ficar perdidas. Então, eu declarei uma missão de ajudar as pessoas a entenderem isso. Esse meu livro é o começo, eu vou lançar algum treinamento, alguma coisa associada para isso, porque a gente tem que ajudar essa população. E um país como o Brasil, onde o governo não está entendendo o poder da educação chegando na ponta das pessoas, vai ser uma coisa catastrófica. Catastrófica. Eu comecei uma startup agora, nesse momento de pandemia. De março para agora, na verdade começou em abril. Eu vou lançar agora em agosto essa startup, chama Fandone, onde qualquer pessoa vai poder pegar o seu conhecimento, professor, por exemplo, um mentor, um coach, e vai poder transformar isso numa plataforma para expor isso para as pessoas e usar a inteligência artificial a favor. Então a gente está agregando não só uma área onde você publica conteúdos e vídeos, mas onde você usa a inteligência artificial para entregar para a sua comunidade aquilo que eles precisam e aquilo que eles esperam. Então, assim, tá demais esse projeto. A gente já está em fase de testes aí, já estamos com bastante gente dentro da plataforma testando e vai ser bem bacana, porque é uma das formas de ajudar quem não vai ter emprego a compartilhar a sua experiência e se monetizar com isso. Show de bola, Cristo. Eu queria dizer que, igualmente a você, eu já escrevi 22, mas os meus sou eu que escrevo mesmo. O primeiro Isso livro aí. meu, sou eu que escrevo, por isso que eu escrevo um por ano, né? Não dá para escrever mais, porque você tem que pesquisar, você tem que revisar, você às vezes não está legal, você recomeça. E aí, o primeiro livro eu escrevi aos 25 anos, na época eu era, aos 26 anos, na época eu era recém aprovado no concurso de juiz, eu escrevi um livro de direito chamado Recursos no Processo Trabalhista. Depois, como juiz, como procurador, professor da Universidade Federal, eu escrevi 9 livros de direito, que era um resumo de aulas minhas, e aí eu ia transformando em livro, pesquisando, aprofundando e transformando em livro. Mas eu achava que o que eu tinha escrito ali não era de tanta importância. Aí eu fui levar certa vez eu fui levar um livro para um professor meu do doutorado, dizer: ó, professor, isso aqui é meu último livro de direito e tal, mas esses são resumos de aulas, não é nada tão importante quanto os seus livros. Ele disse: meu filho,
toda a linha escrita tem o seu valor. Logo, nunca deixe de escrever, nunca deixe de pesquisar. Toda a linha escrita tem o seu valor. Pode não ser importante para mim, que já sou avançado, mas para outras pessoas vai servir de ensinamento. Então, depois daquilo, eu fiquei super animado e comecei a escrever. Todo ano eu escrevo um livro. Eu, A gente particularmente, deveria escrevo. fazer uma campanha, Jean-Guy de Liz para ministro da Educação. Eita, que é isso. E aí, o último que eu escrevi, que eu vou te mandar, foi esse aqui, ó. Inovação em uma sociedade disruptiva. Esse livro realmente trata exatamente de questões Esse como eu essa quero que você ler. está dizendo. É exatamente isso. Eu vou te Que mandar até legal. para que você possa, Eu talvez, quero. colher alguma coisa dele aqui e citar. Porque realmente é algo assustador, né? A gente está vivendo numa sociedade que já deixou de ser meramente globalizada, mundializante, que as pessoas chamam de aldeia global, para se transformar numa sociedade tecnotrônica, tecnológica, digital e totalmente disruptiva, né? Aí eu pergunto, como sobreviver nessa nova era, onde o mercado é altamente globalizado, apesar de a sociedade estar deixando de ser somente globalizada, e altamente competitiva. E a competição não são mais, a competição das pessoas físicas, não são mais aquelas pessoas que tem domicílio na sua cidade, no seu estado, no seu país. A competição é global, mas não é só isso. Não é só isso, não. A competição das empresas hoje não são mais aquelas empresas tradicionais que fazem a mesma coisa que você faz, mas são as ferramentas e os programas de computadores. Exato. São os competidores das empresas, né? E os competidores das pessoas físicas também, pasmem vocês, fiquem assustados, que é para ficar mesmo, é a inteligência artificial e a automação. Exato. Chegou-se ao ponto de dizer que existem várias correntes, né, que eu cito aqui no livro. Uma delas é que diz que em pouco tempo vai haver uma avalanche de desemprego, uma corrente chamada de robocalipse. Ela associa o robô ao apocalipse, Sim. né? Tem outras correntes que dizem, essa eu fico assustado, mas essa é a qual eu me filio, que diz que vai haver realmente uma enxurrada de desemprego. Porém, vão surgir outros empregos também por conta da inteligência artificial e automação. Agora, as pessoas, elas têm que se qualificar, elas têm que se preparar para se adequar a essa nova realidade, a esse novo mundo. Né? Tem que se Exato. Exato. Esse é o adequar. ponto, Júlio. Esse é o ponto, porque a inteligência artificial, ela já está substituindo empregos. Já está. A gente tem, assim, eu tenho casos e mais casos de clientes nossos. Tem uma empresa, tem várias empresas, mas essa especificamente que eu trabalhei de ponta a ponta com da presidência à operação. Eles, quando a gente começou a trabalhar com eles no Brasil, há, sei lá, uns 10 anos atrás, eles tinham mais de 1.000 funcionários. Hoje, essa mesma empresa faturava, sei lá, atrás uns 2,8 bilhões. Hoje, essa mesma empresa tem 300 e poucos funcionários. E ela fatura, acho que 4,8, 5,8 bilhões de reais, com um terço dos funcionários. E a meta da presidência global é, dentro de 4 anos, ter 100 funcionários. Dentro da Operação Brasil e dentro das operações fora do mundo também. Então, assim, que não são da matriz deles. Quando você vê isso, fala: o que está acontecendo? É a inteligência artificial que está substituindo empregos. E o problema é que as pessoas que estão sendo substituídas, elas não estão se preparando para ter esses novos empregos que vão surgir. E um país como o Brasil, a gente tem um problema maior ainda, porque como a gente não tem uma formação onde as crianças gostam de ciências, de matemática, de artes, de, sabe, matérias que são mais, assim, que ajudam o país a se desenvolver literalmente para frente, né, em termos de pesquisa, em termos de educação, nós não formamos pesquisadores, nós não formamos mentes críticas que ajudam as que não são críticas a irem junto. Então é muito difícil a gente entender e a gente visualizar um país como o Brasil. Dentro de alguns anos, o que que vai ser esse desemprego? Com o nível de ignorância funcional que a gente tem, com o nível de pessoas que. E hoje não é mais a questão, a faculdade é barato, não é, Jaguê? A gente pode falar isso. Faculdade hoje não é mais uma coisa que ninguém pode. Faculdade hoje é uma coisa acessível para uma parte das pessoas. Então, o que que está faltando para as pessoas? Pois é, você falou aí várias questões super interessantes. Primeiro, da inteligência artificial, o próprio computador Watson, né, que a gente está usando, as universidades estão usando. Aqui no nosso grupo a gente chama de Sofia. Algumas matérias já estão sendo ministradas pelo computador, pelo Watson, ou seja, já está. Infelizmente, isso é a realidade. Porque ele aprende muito rápido e não esquece nunca mais. A gente ensina o Watson, ensina o computador, a nossa inteligência artificial do grupo chama-se Sofia. A gente ensina, já tem uma ou duas ou três matérias que ele aprendeu e não esquece
esquece mais aquelas matérias que não precisa de atualização, e mesmo se precisasse, a gente atualizava. Ali está tomando já o lugar de alguns professores, né? Exato. Posso citar aqui também um exemplo, que eu cito inclusive nesse livro aqui, Inovação na Sociedade Disruptiva, a questão de alguns pareceres jurídicos. O computador, a inteligência artificial, ele faz o parecer de forma muito mais rápida e de forma muito mais, com muito mais acuracidade, com muito mais certeza. Por quê? Sim. Porque automaticamente ele pesquisa todas as decisões que já existiram no país, todas as opiniões, a doutrina que existe sobre aquilo, e rapidamente faz aquilo, porque ele aprende muito rápido e nunca mais esquece. Daí aquela pergunta: será que a gente tem que temer a rebelião dos robôs, né? A inteligência artificial, será que ela vai, a inteligência artificial, vai subjugar os seres humanos, né? Vai dominar os seres humanos? E eu queria também, já que você falou aí, as pessoas no Brasil não estão se preparando para enfrentar esse novo mundo. E vai ser um novo mundo muito difícil. Vai ser bom para aqueles que estão preparados e difícil para aqueles que não se preparar. Daí a importância do estudo continuado, das pessoas se qualificarem diuturnamente. Não existe mais hoje ex-aluno, você tem que estar estudando todo dia, porque muita coisa que você estudou não serve mais para nada. Eu, por exemplo, que eu estudei na faculdade, a dogmática que eu estudei já mudou tudo, não serve mais para nada, né? Daí lembrar o ensinamento de Alvin Toffler, que dizia que os analfabetos de hoje não são aqueles que não sabem mais ler e escrever, são aqueles que não sabem desaprender para depois reaprender, porque você tem que estar reaprendendo todos os dias, porque o conhecimento hoje, ele muda muito rápido, ele torna-se obsoleto. Daí a importância das pessoas estar estudando sempre, se qualificando sempre, principalmente para enfrentar essa nova sociedade que está vindo aí. Não é daqui a 10 anos, não. Eu acho que já é hoje. Já é hoje. Conforme você dito. E a outra consideração que você falou também, que eu queria comentar, sobre a falta de investimento do Brasil em pesquisa. Infelizmente, o Brasil investe muito pouco em pesquisa, e o pouco que investe, depois que prepara a pessoa, não dá sustentabilidade para ela aqui. Aí ocorre aquilo que nós chamamos de brain drain, né? Fuga do cérebro. As pessoas vão para o exterior se preparar, fazer um pós-doutorado, lá conseguem empregos melhores, porque não tem, sabe que se voltar para cá não vão conseguir, porque não tem investimento em pesquisa, não vão poder pesquisar aqui, e ficam por lá. Exato. Principalmente em países como Estados Unidos, em países como a Alemanha, aqueles países realmente que valorizam, dão valor às cabeças pensantes, ao cérebro, né? E ocorre aqui no Brasil. Eu inclusive dei uma palestra no INSPER há um tempo desse, sobre brain drain. Na época, eu e o Haddad, Fernando Haddad, o ex-ministro, e eu fiz uma pesquisa sobre isso, muito interessante, que grande parte dos nossos pesquisadores vão embora e não voltam mais. Isso é algo muito grave nessa nossa realidade, nesse mundo novo que está surgindo. Ô, Christian, vamos falar agora de produtividade? Eu falo aqui nesse meu livro, inclusive foi um livro que eu li também, daquele autor de Harvard, Sean Acker. Tu leu aquele livro dele sobre produtividade, Jeito Harvard de Ser Feliz? Jeito Harvard. E ele tem várias pesquisas que ligam, né, a produtividade à felicidade, né? Como que pois as pessoas... Muito legal isso, né? E eu escrevo nesse livro Fábrica de Vencedores, quando eu me refiro a ele, né, quando ele fala em produtividade, ele diz o seguinte: que só podemos prever apenas 25% da produtividade do sucesso dos colaboradores, dos funcionários, da pessoa no trabalho, pela sua inteligência e pelas suas habilidades técnicas. Somente 25% por inteligência e habilidade técnica. O resto é por habilidades, 75% são pelas habilidades socioemocionais da pessoa, em especial o otimismo, que é a crença de que o seu comportamento é importante frente aos desafios, a conexão social, né? Quão profundo e amplo são os seus relacionamentos, são relacionamentos da pessoa, e também a maneira como ele lida com o estresse. Então, ele deixa de lado as habilidades técnicas, que apenas 25% da produtividade é levado em consideração as habilidades técnicas, e o resto pelas as habilidades socioemocionais. O que é que você acha disso sobre a produtividade? Olha, eu fiz até um trabalho, a minha área de formação é tecnologia, né? Hoje eu brinco muito com inteligência artificial. Eu fiz um trabalho sobre felicidade com inteligência artificial. Eu peguei
vários livros que falavam de felicidade, incluindo O Jeito Harvard de Ser Feliz. Coloquei no meu sisteminha de inteligência artificial para fazer o quê? Resumir as principais ideias de cada um desses livros. E depois ele conectou as ideias de todo mundo, desses livros todos. Então, ou seja, ele pegava pesquisas diferentes, lugares diferentes e conectava. E realmente saíram três pontos que geram felicidade nas pessoas, independente da pesquisa, do pesquisador da universidade. Exatamente os pontos que você citou. A gente está falando de relacionamentos, é uma das coisas que, obviamente, geram felicidade. A gente está falando de otimismo. Otimismo, a pensamento positivo, a psicologia positiva tem muito a ver com isso. E o terceiro fato, e todos eles se ligaram, o senso de gratidão. O senso de gratidão foi outra coisa que aumentou especificamente a produtividade das pessoas. Mas eu tenho essa pesquisa em alguma palestra que eu já dei. Mas, assim, eu concordo totalmente com isso, porque a gente gerenciou muitas equipes dentro das grandes empresas para ajudá-las a torná-las mais eficientes. E nem sempre aquele cara mais inteligente, aquele cara mais rápido naquela atividade é o melhor cara para uma equipe. Porque, às vezes, ele tem um conhecimento técnico tão profundo, mas a capacidade dele de interagir com os seus pares faz com que a produtividade do grupo caia. Então, até o Google fez uma pesquisa muito interessante sobre produtividade de equipes, e eles estavam notando o seguinte: o que, que faz uma equipe ser mais produtiva? O que, que faz uma equipe realmente ter o melhor resultado? E todo mundo pensava o seguinte: as equipes que têm caras geniais, que têm aqueles doutores de Stanford, matemáticos incríveis, são as equipes melhores. E não, muito pelo contrário. O que eles provaram é que as equipes que tinham alguns fatores, entre eles segurança psicológica, ou seja, eu na minha equipe eu fornecer segurança do cara poder errar e aí voltar, ou seja, não ser criticado perante o erro, era um dos fatores que faziam a diferença. Né? Outra coisa que eles colocaram, a capacidade de desenvolver sistemas de colaboração, de projetos entre si. Então a gente tem que, eu concordo totalmente com você nessa afirmação e com o Jean nesse livro, onde a habilidade técnica, ela sim é responsável por 25%, 30% talvez do resultado. Mas são aquelas coisas que a gente vai aprender no nosso dia em que a gente compõe o resultado final do nosso time. Ok, então, só falta três pessoas para chegar ao 350 e a gente... Chegou aí, vai ter que sortear. Então agora a gente vai sortear o tempo do tempo também. Então, exatamente. Chegamos à meta, viu, pessoal? Vocês alcançaram a meta. É isso aí, tem que traçar metas altas e lutar com muita disciplina até alcançar a meta para gerar produtividade, né? E se chegar a 500, tem mais duas chances de ganhar de novo, porque vai ter mais um livro meu e mais um livro do Jangueiro. Mas acho que não chega não, porque a gente só tem somente mais 10 minutos aqui. Para a gente encerrar, até porque eu tenho que gravar a live, porque essa live está maravilhosa, né? A gente tem pouco tempo, mas tanta coisa boa, tanto conteúdo que a gente tem para passar aí. Lembrando, né, que ao final eu vou, aqueles comentários, melhores comentários, eu vou, vai receber esse livro, Sucesso é para Todos, e também a Tríade do Tempo, que é o livro best-seller que eu agora comecei e vou terminar até para citar no meu próximo livro que eu estou escrevendo também. Eu escrevo um por ano, né? Isso é uma determinação, uma disciplina. Todo ano eu tenho que escrever um livro. Que é para poder não perder. Mas me diga uma coisa aí, nesse momento de pandemia aí, né? Como os empreendedores podem investir na produtividade aí? Ensina aí o povo aí. Eu acho que a primeira coisa é entender o seguinte: você tem que criar uma empresa extremamente produtiva, olhando de dentro para fora. O que significa isso? Sistemas muito bem desenvolvidos. A gente fala, eu vou falar uma coisa que eu acho que a gente vai ter um tempo para falar sobre isso, para as pessoas não me entenderem mal. Muita gente fala que a coisa mais importante da empresa são pessoas, certo? Pessoas são sempre a coisa mais importante da empresa. Pois bem, essa é uma verdade parcial. A coisa mais importante da empresa não são pessoas. Porque olha só, o que eu aprendi dentro das grandes empresas é que muitas vezes as pessoas fazem um caos dentro da organização. Se você tem uma pequena empresa e você fala assim, eu preciso contratar um vendedor fantástico, genial, porque esse cara genial vai me ajudar a vender mais. Aí você contrata um cara que é caro, difícil, um cara que tem, putz, que o mercado diz que ele é brilhante. Quando ele chega na tua empresa, o que ele vai fazer? Ele vai fazer o jeito dele. Ele vai criar o feudo dele, ele vai criar os processos dele. E aí você vira refém desse cara. Então, o que acaba acontecendo quando esse cara sai é que você tem um novo caos, porque esse cara vai criar um buraco dentro da tua organização. Então, assim, a gente tem que ser capaz de, o empreendedor que é produtivo e cria uma empresa produtiva, ele faz pessoas normais fazerem um trabalho brilhante. E como que pessoas normais fazem um trabalho brilhante? Primeiro, você cria processos muito bem desenvolvidos. Mas não processos muito engessados, porque o mundo hoje não tem mais isso. Processos com uma flexibilidade olhando para o resultado. Segundo, você cria sistemas que aplicam esses processos.
Então, ou seja, você pegou os processos, põe sistemas e automatiza ao máximo esses processos. E aí, terceiro, aí sim você coloca as pessoas. Porque aí vem as pessoas que estão em processos e sistemas muito bem desenvolvidos, as pessoas usam o talento, as competências delas para fazer o quê? Para melhorar os processos e sistemas. Então, cada vez a empresa está mais produtiva. Então, em pessoas são importantes na empresa, sim, mas na ordem correta. Se você coloca em primeiro, muitas vezes você destrói a produtividade. Você, como empreendedor, nesse momento, tem que olhar para isso. Como que eu posso fazer a minha operação ser mais produtiva, mais eficiente? Como que eu posso usar a tecnologia no centro dessa história para conseguir oferecer coisas mais rápidas, mais baratas, um custo menor? E como que eu posso me conectar com outras pessoas ou talvez criar spin-offs do seu negócio, pequenas oportunidades que você tem aí dos seus temas que você fez, de criar uma subempresa da sua empresa, criar uma nova empresa da sua empresa. E aí, com isso, você pode duplicar a sua receita em cima disso e ainda mais ajudar o seu negócio. Show de bola, Cristian. Show de bola. Eu queria aproveitar a oportunidade para falar um pouco sobre o Instituto Êxito Empreendedorismo, para o pessoal que não conhece aí o seu pessoal. Você sabe que você já esteve lá, já gravamos lá. Sim. O Instituto Êxito Empreendedorismo. Eu, com mais dezenas de outros empreendedores, nós criamos o ano passado, em maio, fez um ano agora, para ajudar os jovens carentes, os jovens especialmente de escolas públicas, a empreenderem na vida, primeiramente, nos negócios. E a gente vai ajudar como? Através de muitos cursos online gratuitos sobre habilidades socioemocionais, sobre habilidades técnicas, como empreender na vida e nos negócios. A gente tem quase 300 cursos na plataforma, todos gratuitos, com mentorias, né? Todos os sócios hoje, mais de 400 sócios, uma vez por semana tem os seus grupos para orientar, para mentorar, com palestras motivacionais e inspiracionais, com vídeos inspiracionais. Estamos criando um acelerador de startup para investir nessas pessoas que passarem pelos nossos programas. E você que já é empreendedor, que está nos assistindo aí, que queira colaborar com conteúdo, com mentorias, com palestras, basta acessar o site www.institutoêxito.com.br. Junte-se a nós. Pois é, junte-se a nós para poder ajudar. A gente quer ajudar 1 milhão de jovens em 5 anos. Nós temos um ano, já tem mais de 10 mil alunos, mas vamos ajudar. Agora estamos celebrando o convênio com a Secretaria de Educação dos Estados, onde os alunos das escolas públicas vão ter acesso a todos os nossos produtos de forma gratuita para que a gente possa ajudar. Ô, Cristian, estamos chegando ao fim, né? Estamos com mais 5 minutos, né? Vamos, eu queria falar aí. A gestão do tempo também precisa incluir os momentos de lazer, né? Fala aí sobre lazer na gestão do tempo, porque a pessoa pensa que gestão do tempo é só para trabalhar. Não é só isso. Eu digo o seguinte, quanto mais lazer você tem, mais produtivo você é. Se você ficar achando que trabalhar demais é o que dá resultado, isso é uma grande mentira. Já passamos essa época. Tem vários estudos que demonstram isso, de Harvard, Stanford. O que a gente tem que fazer, a gente tem que intercalar as coisas. Fez um momento de trabalho muito grande, põe um momento de lazer. Esse momento de lazer pode ser uma pausa, pode ser assistir um filme, pode ser ouvir uma música, pode ser sim tirar um dia para ir na praia, para andar no parque, não importa o que seja. O lazer ele é fundamental para te manter produtivo, porque ele ajuda a sua cognição, ele ajuda você a ter muito mais foco, muito mais clareza. Você está só ali trabalhando, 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 você começa a estressar, você perde cognição, você perde a sua capacidade analítica dentro do seu dia a dia, e aí você perde performance. Muito bom, show de bola. E eu sei, para encerrar, eu sei que você investe também, é investidor anjo. Quais são os tipos de startups que você está investindo? E se você pode dizer alguma aí para a gente já. Hoje eu estou super focado em startups de inteligência artificial. Então, o meu negócio, eu estou transformando todo o meu portfólio. Hoje eu tenho 14 startups. Tem startups que são puramente isso. Aqui nos Estados Unidos eu sou sócio da Nightscope, que é uma startup que faz robôs de segurança. É uma startup, putz, que está indo super bem, o valuation dele já está quase 200 milhões aí. Os caras estão indo muito bem com relação ao resultado. Eu tenho a Digital Manager Guru, que é uma empresa de Portugal, que manda muito bem com análise de dados, estatísticas. Eu tenho a Many Content, que é uma startup que ela faz conteúdo para redes sociais com inteligência artificial, baseado no que as pessoas vão fazer. Eu tenho a Neotria de gestão de projetos e produtividade com inteligência artificial. Tem a Fandone agora, que é essa plataforma de gestão de comunidade, gestão de uma plataforma de cursos, uma plataforma voltada para inteligência artificial. Tem a Make My Chat, que é uma empresa que faz chatbots e atendimento de chats também, está começando. E essa startup com meninos, dois meninos, um de 17, outro de 21 anos,
que estão tocando a operação aí, que idade não tem nada a ver com competência. Enfim, alguns dos negócios aí que eu tenho desenvolvido nesses últimos tempos. E é isso, eu gosto de trazer, investir em empresas brasileiras e tentar levá-las para fora do Brasil, porque o Brasil tem muita gente boa. Só que às vezes muita gente, às vezes a gente não tem oportunidade. Eu amo o Brasil, é meu país, vou estar sempre aí com meu coração aí. Moro aqui, sim, moro nos Estados Unidos, como poderia morar em Portugal, qualquer outro lugar, mas o Brasil é o país que me desenvolveu, que criou, então vou ser sempre grato ao Brasil e vou ajudar os brasileiros a saírem da onde estão. Show. E a mensagem final aí? Um minuto para a mensagem final aí. Para de correr, começa a andar, se você quiser ser produtivo de verdade. Muito legal. Pois é, amigos, estamos chegando ao fim, né? Para não ficar muito em cima da hora aqui, para a gente não perder a live e poder gravar. Quero dizer a vocês que continuem sonhando, né? Agora não basta sonhar, né? O sonho é apenas o primeiro passo para chegar à prosperidade, como o Christian chegou. Otimize o seu tempo para poder ter maior produtividade. Sonhe o sonho, otimize o seu tempo, corra atrás com muita determinação, disciplina, muito foco, muita persistência. Tenha momentos de lazer também, é importante, você tem que mesclar o trabalho aos momentos de lazer. E aí tenha certeza que o universo, a força universal divina, vai ajudar você a se realizar. Não esqueça que agora no mês de julho eu vou fazer uma série de lives chamada Fábrica de Vencedores, ainda não marquei a data, estou ainda analisando. Fábrica de Vencedores, para que a gente possa aqui trocar muitas ideias sobre habilidades socioemocionais, sobre as características dos empreendedores de sucesso, tipo de empreendedor, como empreender no Brasil, crescer, prosperar, né? Ter sucesso e ser feliz, alcançar a felicidade. Embora lembrando que felicidade, não existe felicidade perene, não é, Cristian? Mas momentos de felicidade. Exato. Felicidade, o sucesso está na sua caminhada, na sua trajetória, não lá no destino. A gente tem que ser feliz hoje, agora, e não esperar uma felicidade que nunca chega, né? Isso aí. Então, um beijo, um grande abraço para todos. Muito obrigado, Christian. Depois eu lhe Grande devolvo. abraço, Jandir. O que você precisar de mim, pode contar. Obrigado pela oportunidade de falar para o teu público. Não esqueça de colaborar lá com o conteúdo lá para o pessoal do nosso instituto, viu, Christian? Conteúdo, Quando mentoria, se quiserem. puder, tá bom? Já Vou mandar. tem curso meu lá, eu acho que se não tiver, tem que estar tá lá. Exatamente. Se puder pegar algumas pessoas para orientar também online, Só a gente falar, vamos marcar. um mentor como você é de extrema importância no nosso instituto, tá? Vamos lá, só Beijo aí marcar. no coração. Valeu, querido. Tchau.